Caso você goste da ideia de vir estudar com a gente no Ashwini Ayurveda ou em algum de nossos cursos, por favor, visitar a nossa página namasterasas.com.br e também entrar em contato com a gente, se for o caso, através do e-mail cursosayurveda@gmail.com. Tá bom? Muito grato aí pela escuta e espero que ele traga um bom conhecimento para vocês. Namastê! O conceito de Ruta é uma palavra que os linguistas dizem que tem a ver com o que em português, em inglês, vai virar a noção de ritmo, ok? Não aquele do Silvio Santos, mas o ritmo, mais do Rei Leão, ou a noção de que existe um pulso. Eu não sei se vocês já viram, mas deve ter no YouTube, se alguém souber qual é o que eu estou falando. Existe uma gravação do Polo Norte da Terra, do espaço, e aí ele fica gravando isso durante vários anos, em câmera super rápida, e aí aparece o Polo Norte se expandindo e o Polo Norte se contraindo em termos da massa de gelo. Não sei se vocês já chegaram a ver essa imagem. E aí ele pergunta: te parece alguma coisa? E a imagem claramente parece uma respiração, uma pulsação. Ok? Então a gente tem dois pulsos que são muito característicos no corpo humano: um é da respiração, o outro é do coração. Certo? Todo mundo sabe que o coração faz tum-tum, não sabe? E todo mundo sabe que você inspira e expira, né? Entre a inspiração e a expiração tem uma pausa mágica, e na expiração e da inspiração tem uma outra pausa mágica. Nem todo mundo sabe das pausas, mas todo mundo sabe da inspiração e da expiração, não sabe? Então, o discurso filosófico iluminista, dentro de uma sociedade voltada ao acúmulo de riquezas materiais, criou uma filosofia onde você pode fazer o que você quiser, na hora que você quiser, que você é dono do seu próprio nariz. E ai da igreja que queira botar alguma regra em cima de você, antiquada, retrógrada, dogmática, ou qualquer coisa que seja. Ok? Então, o ser iluminista, inglês, mais do que o francês até, ele é dono do próprio nariz dele. E ele não tem que respeitar ninguém, não tem que pegar a natureza pelos cabelos e subjugar ela para ela cumprir, te obedecer. Eu não sei se vocês já leram isso, mas se vocês quiserem, vai lá e leia o Bacon, Francis Bacon. E existe uma noção de que tudo da vida deve estar sujeito ao jugo do homem, e no caso desse homem, é um homem masculino, não é o homem como homem e mulher. Ok? As mulheres também devem ser, digamos, subjugadas pelo homem dentro dessa filosofia. Essa parte o mundo moderno cortou. Foi editado na década de 60 pelas galera queimando sutiã em Woodstock. Mas o ponto é que existe a noção de que você faz com a tua vida o que você quiser. Certo? Se você dormir 8 horas por dia, não importa se você está dormindo de 1 às 9 da tarde, da noite. Importa que você está dormindo 8 horas, ok? Se você estiver tomando água do congelador, importa se aquilo é do congelador ou se é de uma água de boa qualidade, aquilo dali são 2 litros, então está tudo certo, ok? Então, dentro de regras mínimas, se você seguir aquilo dali, você é saudável dentro da nossa perspectiva ocidental, certo? Isso vem de um entendimento filosófico do iluminismo empirista britânico. Não é só britânico, vá lá, mas o iluminismo francês, o Descartes, ele ainda era bastante católico. A cultura anglicana, o catolicismo não conseguiu entrar tanto. E a noção de que existe uma ordem maior do que você, que veio, digamos assim, não é que os povos saxões não tenham isso, mas a versão nórdica de que existiu o Thor, etc. e tal, na Inglaterra, foi, digamos assim, suprimido tanto a noção de uma força maior dos deuses saxões, ainda que o nome da semana, dos dias da semana dele não sejam de nomes saxões. Se você perguntar isso para as pessoas que falam inglês hoje, é provável que muita gente não saiba que
Thursday, por exemplo, é o dia de Tore, etc. Mas a influência pagã, digamos assim, a filosofia pagã saxônica de que existem deuses, que você tem que respeitar eles de alguma forma, e a filosofia católica de que existe uma ordem de que se você não respeitar, você vai ser punido por Deus ou que você vai para o inferno, etc. e tal. A filosofia britânica conseguiu suficientemente cancelar essas duas influências e o rei falou: eu não preciso do Papa para botar a coroa na minha cabeça. De hoje em diante, quem é o rei da igreja sou eu e eu ponho a coroa na minha própria cabeça. Ok? Isso gerou um impulso filosófico muito potente de a Inglaterra virar a rainha dos mares e ser o primeiro império onde o sol nunca se põe. Nunca se põe no sentido de que vai lá desde a Indonésia, da ilha de Java, que seja, até os Estados Unidos, o que seja. Ok? Então, essa noção de que você é um ser racional, você é um ser, atenção, cuidado para a palavra, científico, ok? E a palavra que era usada ali, então, é esclarecido. Você é uma pessoa que tem razão e a tua razão, ela pode dominar a máquina do mundo da forma como quiser. E você pode simplesmente seguir o que você quiser, desde que aquilo seja racional. É uma filosofia que embasa uma noção de ordem social. Onde a noção de ordem natural foi quebrada, rompida, não destruída, mas ela foi colocada a jugo da máquina a vapor, da galera que tirava carvão das minas e etc. E depois isso vai ser chamado de Revolução Industrial. Mas, tanto do ponto de vista teológico, do rompimento da igreja para ser a igreja protestante, quanto do ponto de vista cultural, do rompimento da cultura saxã, dos deuses pagãos, quanto da questão do desenvolvimento da filosofia empiricista com o elogio à ciência como a grande Deus. E, além de tudo, com o desenvolvimento e aperfeiçoamento, na verdade, da máquina a vapor, gerou-se um caldeirão, digamos assim, sociocultural, filosófico, aonde você é maior do que a natureza. Ok? O Newton, ele vira e fala: se eu vi mais longe, é porque eu subi no ombro de gigante. Mas depois, isso vai virar a sociedade vitoriana. E na sociedade vitoriana, que a gente, digamos assim, nem sabe, mas vive um pouco ainda desse arquétipo, ou muito, você é dono da natureza, você já não é mais guardião da natureza, como era antes com a cultura católica, e você agora pode estuprar ela, todos os recursos que ela tiver, você pode arrancar dela o quanto da sua sanha de lucro for, porque já não existe mais digamos assim, a proibição católica de que ganhar muito dinheiro é pecado, etc. e tal. O protestantismo tirou uma última barreira filosófica, né, que seja da ideia de um uso hiperacelerado dos recursos. E você pode usar a natureza, a atenção e o seu corpo da forma como você quiser. E se você morrer infartado aos 50 anos de idade, ou o que seja, não tem problema, isso é uma vida boa. Ok? Quantas pessoas hoje em dia, de alguma forma, ainda não trabalham no mercado financeiro e estão achando o máximo ganhar milhões para comprar o Porsche e morrer infartado no Porsche, certo? Usando Viagra, transando com a garota de 16 anos, a prostituta, tá tudo bem. Não estou te dizendo que essas pessoas são ruins, nem que isso daí é demoníaco. Eu estou falando que isso existe uma construção social que embasa esse tipo de noção de que ganhar milhões é o crescimento do PIB, é o que é importante. O índice econômico da nação. Não vou entrar aqui numa discussão muito política e tal, mas eu gostaria que vocês entendessem que a visão de saúde que as pessoas têm, de que elas podem consumir a quantidade de chocolate que for, porque depois vai ter um remédio milagroso, vem muito de uma filosofia que, digamos assim, ficou pronta nesse caldeirão de um monte de coisas que foi sendo costurado junto e formando esse Frankenstein. Que é o Frankenstein que a gente chama de moderno. Ok? E o Dr. Frankenstein
Ele é uma expressão disso, da ideia de que a ciência ela estava inclusive ultrajando a morte, pegando um monte de cadáver e costurando para dar um choque naquilo ali e aquilo formar uma vida a partir do cadáver. Eu não sei se vocês conhecem, mas assim, o Frankenstein não é o bicho lá, aquele cara que anda assim, né? O Frankenstein é o doutor. E todo aquele doutor é uma filosofia, a filosofia de que a ciência, de que a razão que embasa a ciência, ela é mais forte do que tudo e ela não se deve subjugar a nada. Todas as leis podem ser controladas pela ciência. Ok? Então, o conceito de Rita como base da ordem natural não tem nada a ver com isso. Você faz o que você quer. E depois o médico e a ciência têm que te salvar. Ok? Que ainda é um resquício do salvador. O processo psicológico não desaparece completamente. A ideia do salvador saiu um pouco de Jesus, ou do cara que ia renascer enquanto Jesus, e etc. E o salvador, na nossa cultura, virou o médico. Você faz o que você quiser. Você peca o que você quiser, que no final, Jesus, o médico, vai vir com uma pílula mágica para salvar da diabetes, da hipertensão, qualquer coisa que seja. Ou seja, você só vai no médico quando você já está bem fudido e você precisa de um salvador para redimir os seus pecados. Olha só como a linguagem ela ainda reflete. Ok? Quantas pessoas vão no médico, mesmo elas sendo ateístas, que seja, ela fala: Ah, ele é meu salvador. Certo? Bom, então, para se falar do conceito de Ayurveda de base da ordem natural, do Rita como base da ordem natural, é preciso entender a cultura ocidental, entender como esse construto filosófico foi numa direção completamente diferente disso, e como que a maior parte das pessoas não tem noção desse pano de fundo filosófico, quando elas estão simplesmente achando normal que o médico seja o responsável de fazer a ponte de safena dele. E todo mundo da família achando, coitado de que ele teve um infarto. Ele é uma pessoa tão boa. Ele se alimenta tão bem. Só come carne na hora do almoço. Coisas assim. Ok? Se ele está comendo com fome ou não. Se ele está mudando com as estações ou não. Isso não faz parte do arcabouço filosófico da nossa visão de medicina. E é por isso que é problemático traduzir o Ayurveda como ciência da vida ou a ideia de que o Ayurveda é uma medicina. O Ayurveda também é, em grande grau, uma filosofia, e em grande grau também é uma epistemologia, mas esses papos, por enquanto, vamos deixar de lado. Mas pelo menos entendam, por favor, nesse módulo 1, de que existe uma filosofia que embasa a nossa normose ocidental. Ela não é natural. Ela não é evidente, ela não é, digamos assim, que você não precisa ter um construto social para embasar ela. Muitas coisas os indianos falam assim, mas por que que a pessoa faz isso e tal? Porque elas ainda não foram suficientemente ocidentalizadas pelo sistema da escola, que é o nosso grande processo de catequização. Da mesma forma como os padres catequizavam as pessoas na igreja, a nossa sociedade industrial catequiza a sociedade na escola, principalmente. E no Hollywood com filme, mas aí já é um outro ponto. Ok? Então, conseguiram ver uma relação filosófica entre o comportamento do que a pessoa vai achar normal e natural e ser aceitável socialmente? Viu que isso levou, sei lá, uns 100, 200, 300 anos para conseguir romper com a tradição católica? Ou suficientemente romper com a tradição católica? Não foi 100%, mas criou-se um novo mundo que é o mundo chamado moderno, ok? Onde você, a razão, a ciência e a máquina ganham do ciclo da vida, ok? E no Rei Leão, só para a gente terminar, isso de alguma forma é simbolizado pelo Scar, pelo tio lá do, como é que era o nome do leãozinho? O Rei Leão, como é que é o nome dele? Simba, isso, obrigado. O Scar representa isso com a ideia de que não importa se as hienas têm uma pança infinita, sempre vai ter comida para a hiena comer da forma como quiser. Você pode comer quanto você quiser, que não tem problema. A natureza, ela sempre vai aguentar. Então, esse paradigma de
extração infinita, de você faz o que você quer, você come o que você quiser. A ideia ali é que aquilo é simbolizado pela destruição que aquilo causa. Na ordem natural da vida, existe limite e é necessário que o limite seja reconhecido como importante, como válido. Fechou? Aumbawe, aumbawe. Vamos nessa? Esse não é o mantra de fechamento. Podemos ir ao mantra? Sim? Quer receber nossas notificações gratuitamente? Aperta aí o sininho, mantenha ele ligado e Namastê! Para cursos e palestras, visite namasterasas.com.br. Quer marcar a sua sessão? Escreve para thiagonamastê@gmail.com que te respondo por lá. Namastê! Shanti, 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 Hari Om.